Por que sois tão tímidos? Por que não tendes fé? Está à nossa disposição aqui para que a gente possa, né, aprofundar o nosso conhecimento na doutrina espírita. Tá? Aqui ao lado, quem tiver sede tem um copinho de água, os banheiros também ficam aqui atrás, tá? Então, se alguém tiver alguma necessidade, fiquem à vontade aí durante a nossa conversa. Tá? Nossa casa, ela tem uma característica de ser bem informal, então nós conversamos, é uma forma que a gente faz de apresentação do Evangelho. A gente tem aqui, na noite de hoje, acontecendo três salas simultâneas. Aqui a gente faz estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, uma das obras básicas da doutrina espírita. Na sala ao lado, a gente tem a sala temática, onde é abordado vários assuntos, né, do nosso dia a dia, mas com a ótica da doutrina espírita. Tá? E na primeira sala, a gente tem
ao estudo dos quatro evangelhos, e o estudo contínuo que a gente tem aí, também mais uma oportunidade de se aprofundar no conhecimento da doutrina espírita. Então, a nossa palestra hoje dura em torno aí de 30 minutos, 40 minutos. Então, se tiver alguma dúvida, a gente sempre abre espaço aí no finalzinho da conversa aqui. A gente também, eu fico um pouquinho engessado, porque a gente está transmitindo agora de maneira ao vivo aqui também pelo YouTube, que é uma forma também que a gente tem de atingir o máximo de pessoas possível, né? Que a gente possa transmitir o conhecimento, lembrando que aqui tem apenas uma pessoa transmitindo o conhecimento, não tem nenhum exemplo, assim, né? Também estou buscando aí, dia após dia, me melhorar também, como ser humano também. Então, por isso que é uma conversa. A gente fala que não é uma aula, não é nada, é uma conversa que a gente está tendo aqui, uma exposição sobre o capítulo de hoje, que é o capítulo 27. Mas antes de começar, queria ver se alguém tem alguma pergunta sobre os temas que a gente falou até agora. Tudo bem? Então, tá bom. Antes da gente começar, então a gente faz uma oração. Depois da oração, né, a gente tem a palestra. Terminada a palestra, a gente volta com a música. Essa música aqui, para quem chegou antes ali, né, eu expliquei, que é uma forma de a gente se harmonizar, né, com a espiritualidade, com o nosso eu interior, né, nós mesmos, e a gente, né, renovar as nossas energias. Depois a gente vai para o passe é lá na primeira sala, então vocês vão ser encaminhados para lá. No retorno tem água fluidificada, e aí vocês... a elevar o pensamento mais alto, sintonizar com a companhia, com a presença dos amigos do plano espiritual. E primeiramente agradecer a Deus a oportunidade de estarmos aqui, mais uma terça-feira, aprendendo um pouquinho sobre o Evangelho, que nós possamos fazer as reflexões íntimas em torno do tema de hoje, que nós possamos entender como funciona a prece e utilizá-la, ela, ao nosso bem, ao bem de todos que estão ao nosso redor. Abençoe o Senhor esse momento e que assim seja. Muito bem, pessoal. Então, a gente vai dar, então, sequência ao capítulo 27, como eu falei. Capítulo 27, que teve início na semana passada. E a gente falou um pouquinho, na verdade, não fui eu, foi outra expositora. A Viviane falou um pouquinho ali sobre a qualidade da prece. E aí tem algumas passagens do Evangelho, no Evangelho de Marcos, no Evangelho de Mateus, de Lucas, que fala, né, na verdade, representa ali o que Jesus trouxe de ensinamento. Lembrando que Jesus não escreveu nenhum livro, ele vivenciou tudo aquilo que ele pregou, né? E aí, com muita sabedoria, alguns discípulos anotaram e hoje a gente tem acesso a toda essa informação, né? Então, através dos Evangelhos de Lucas, de Marcos, de Mateus, a gente tem o conhecimento que Jesus explicou que mais vale nós fazermos a prece no nosso silêncio interior do que a gente fazer em voz alta. O que mais vale a gente fazer como indivíduo do que como multidão que não sabe o que está falando, apenas palavras decoradas. Então, ele colocou uma série de situações da qual a gente terá mais eficácia no uso da oração. Então, isso não é... tudo que vai ser falado aqui agora não tem nenhuma novidade, tudo está sendo uma releitura, de uma forma um pouquinho mais didática, né? Um pouquinho mais, assim, entendível à nossa linguagem, para que a gente possa entender um pouquinho a ação da prece como ela se dá. E aí agora a gente vai avançar um pouquinho esse estudo. Então, no capítulo 27, nos itens 9 a 15, a gente vai entender através da compreensão, né, da interpretação de Kardec, que a prece, ela tem uma sistemática, né? Ela tem um porquê, e agora vai ser apresentado como que ela acontece, essa prece. E isso tem uma ligação direta com a transmissão do pensamento. Para que a gente possa entender um pouquinho isso, a gente tem que contextualizar tudo que a gente vai falar aqui agora na lei, na ciência humana atual. A gente ainda não tem as comprovações
científicas do que está sendo abordado aqui na plenitude. Tá? Isso tem como motivo, né, razão, de que a lei humana, de que a ciência humana, ela ainda não está no avanço para captar tudo isso que está aqui. Né? A gente não tem as métricas ainda, a gente tem os aparelhos para medir. É como se a gente tivesse lá na Idade Média tentar medir velocidade de banda larga, de internet. Então, é uma coisa muito distante ainda que nós estamos do pleno entendimento do funcionamento, né, do plano espiritual, funcionamento de matérias mais sutis. Mas, por não ter o conhecimento, é que tem o estudo, né, que vem espíritos mais avançados, através da mediunidade, nos passar essas informações que hoje a gente está estudando. Então, a ciência, muitos dos cientistas hoje, por questão que a gente sabe, um contexto histórico, que em determinado momento da história, a ciência, ela se afastou da espiritualidade, isso está nos livros de história, então a gente não precisa aqui relembrar, então basta, né, uma simples análise, a gente vai ver o porquê que a ciência, muitas vezes, ela desfoca, né? Ela não busca essa ligação com a espiritualidade, justamente pelas dificuldades de repetição, de comparação com o plano material. Então, muitos dos cientistas que avançam nesse estudo, muitas vezes são taxados aí como pessoas que estão são místicos ou estão tentando levar o estudo para aquele caminho. Então, o cientista, vamos dizer assim, que quer ter um renome dentro do meio acadêmico, ele se afasta dos estudos espirituais, né, dos estudos de matérias quintessenciadas, né, e ou um estudo de uma ação da prece. Mas a gente vê na própria medicina, no decorrer da experiência, né, muitos médicos, quando estão numa situação de difícil em relação à saúde, muitos médicos orientam ao paciente e orientam a família que faça uso da prece. E aí não tem nada científico que ele pode explicar, mas é que na vivência dele ele já viu que isso funciona. Entende? Como é uma coisa ainda difícil de provar, mas é uma coisa que a gente vivencia e a gente vê na prática. Mas dentro dos parâmetros científicos, a gente não consegue colocar naquela forma esperada de repetibilidade, né? De comprovações com as métricas atuais que nós temos como humanidade. Isso não tem nada de errado. Então, o que está vindo aqui é uma informação, né, que vem adiantar e nos auxiliar, nos conduzir no caminho do estudo futuro. Tudo bem? Então, vamos lá. Para que a gente entenda a transmissão do pensamento, lembre, deixa eu voltar aqui antes de passar essa passagem. Transmissão de pensamento, né? Se a gente olhar lá na internet, nas pesquisas científicas, né, nos artigos científicos, a gente vai ver que também tem muita pouca coisa falando sobre transmissão de pensamento. Tem alguns avanços no sentido de a gente conseguir se comunicar por pensamento e não mais pelos sentidos, mas a gente através de fios, usando a internet. Então, isso, o estudo já está avançando nesse sentido, né? Agora, a gente conseguir colocar uma pessoa aqui e outra ali e transmitir o pensamento para outra, em alguns casos consegue. Quando ocorre um fator de meditação, com uma sintonia, né? Isso, em algumas situações, eles conseguiram comprovar, utilizaram por meio algumas cartas, alguns métodos, mas, de novo, não conseguem replicar isso de uma maneira, assim, larga, numa larga escala, não conseguem replicar isso. Então, a transmissão de pensamento, ou seja, a telepatia, né, é algo que está ainda engatinhando, mas muitas pessoas hoje já começam, né, olhar com seriedade sobre esse tema, que o espiritismo traz com muita propriedade, né? Então, o conceito inicial que a gente precisa entender é como se dá a transmissão do pensamento. Essa transmissão do pensamento, por meio da informação da doutrina espírita, né, espíritos que já estão mais avançados, e por meio da mediunidade temos acesso a essa informação, né? O pensamento, ele é transmitido através do fluido cósmico universal.
Então, o que é o fluido cósmico universal? Então, é uma matéria muito, muito, muito sutil, da qual todos nós estamos mergulhados, e que a gente não percebe. Então, por exemplo, a gente não percebe que a gente está envolvido no ar. A gente sente os efeitos, né? E como é que se dá a transmissão do som? Do som se dá até a transmissão através do ar. Se tirar o ar, a gente não tem o som. E o pensamento, ele funciona a transmissão através da provocação, né, da emissão de um emissor para um receptor e usa por meio do fluido cósmico universal. Tá? No livro No Invisível, Leon Denis fala que representa, né, o estado mais simples da matéria, isso falando do fluido cósmico universal. Então, mais simples que a gente tem em matéria. Sua sutileza é tal que escapa a toda análise. Dele procedem, mediante condensações graduais, todos os corpos sólidos e pesados que constituem a base da matéria terrestre. Por isso que o nome já é universal, então, porque ele envolve todo o universo. Então, todo o universo existe o fluido cósmico universal. E ele é o elemento primitivo de todas as matérias, do nosso planeta e dos outros planetas. Observe quanto que a gente está falando aqui, quanta coisa tem para aprofundar o tema, né? No Livro dos Espíritos, fala que o fluido cósmico é o intermediário entre o espírito e a matéria, é o agente que o espírito se utiliza, né, para se comunicar. É uma matéria elementar muito primitiva. Então, o pensamento, ele se dá através do fluido cósmico universal. Ele é um veículo do pensamento, como o ar é do som, com a diferença de que as vibrações do ar são circunscritas, ao passo que as do fluido universal se estendem ao infinito. Como o universo está envolvido no fluido cósmico universal, então a gente tem a capacidade de emitir o pensamento para o universo. Enquanto o som a gente só consegue onde tem ar, o pensamento a gente consegue emitir para o universo. Olha o potencial que tem isso. Como que acontece a transmissão do pensamento? Então, as nossas emoções, os nossos pensamentos, os nossos atos são elementos dinâmicos de indução. Então, tudo isso que a gente faz, a gente induz uma energia, né? Nosso pensamento é uma forma de energia. Isso até materialmente já é comprovado. Corre várias descargas elétricas. Isso é possível, inclusive, de fazer os mapeamentos cerebrais. Então, isso não é nenhuma novidade, né? Então, nós temos aqui uma fonte emissora de energia. Então, os nossos pensamentos, o que a gente faz, né, o que a gente pensa, o que a gente faz, né, representa o que somos. Cada atitude de nossa existência polariza forças naqueles que se nos afinizam com o modo de ser, impelindo-os à imitação consciente ou inconsciente. Então, quando a gente tem uma forma de pensar e a gente tem uma forma de agir, a gente começa a estabelecer uma sintonia com espíritos que pensam e agem da mesma maneira. E aí começa a ver as conexões que muitas vezes a gente nem percebe. Quando a gente fala espírito, a gente está falando espírito encarnado e desencarnado. Então, todos nós somos espíritos, certo? A doutrina espírita nos traz que nós todos somos espíritos. Temporariamente estamos encarnados, temos um corpo físico. Então aqui nós estamos assumindo um papel agora, né, dentre muitos que nós já tivemos. Ao desencarnar, nós deixamos o corpo e continuamos sendo aquilo que nós somos. Nem para mais, nem para menos. Ninguém vira santo depois que morre. Continua sendo o mesmo, a mesma pessoa, com os mesmos defeitos e com as mesmas virtudes. Claro que com o objetivo de sempre estar melhorando, né? Então, essa comunicação, ela vai acontecer de acordo com a sintonia e com a simpatia que a gente tem. Isso já não acontece no plano material? A gente não consegue entender aquela pessoa que fala parecido com a gente, que fala aquilo que a gente pensa, as nossas relações de amizade não se constituem dessa maneira? Então, não é diferente no plano espiritual e não é diferente que se dá essa conexão. Por isso que muitas vezes a gente não percebe, a gente não consegue entender por que que algumas pessoas a gente tem mais afinidade e outras não. É justamente por essa corrente fluídica que a gente tem estabelecida e que a gente emana, né?
E aí há todo um campo agora, né, de estudos, disso que a gente está falando aqui, né, que se a gente emana energia, a gente também pode ser visto, a gente pode irradiar de acordo com o que eu estou pensando. Então, se eu sou uma pessoa positiva, eu vou atrair, né, situações positivas, atrair pessoas, né, positivas. Se eu for uma pessoa negativa, uma pessoa que só reclama, eu vou atrair para mim situações como essa. A gente não consegue ver, mas do plano espiritual, através de várias obras espíritas, é possível ver como essa vibração que a gente tem, ela assume muitas vezes tonalidades diferentes, ela tem radiações diferentes, os espíritos conseguem ver de uma maneira muito clara se aquela pessoa está bem, se aquela pessoa está mal, se é uma pessoa com ódio, uma pessoa com rancor, com sentimento de inveja. Você consegue ver, é perceptível. O que para nós é difícil, nós não conseguimos ver o que a pessoa está sentindo, a gente consegue ver através das expressões faciais, né? A pessoa está feliz, normalmente ela está expressando um sorriso. A gente não sabe no íntimo o que está acontecendo. No plano espiritual é possível, a gente não consegue esconder nada. Então, eu estou dando pinceladas aqui, né, de tudo que a gente, tudo que precisa, né, aprofundar o nosso conhecimento. Assimilamos os pensamentos daqueles que pensam como pensamos. É o que sentindo, mentalizando, falando ou agindo, sintonizamos-nos com as emoções e ideias de todas as pessoas, encarnadas ou desencarnadas, na nossa faixa de simpatia. Está falando. Tudo que eu estou falando não sou eu, né? Então, estou apenas passando o que Emmanuel, que é o mentor espiritual do Chico Xavier, em várias obras, e nessa aqui no Pensamento e Vida, retratou como que se dá essa questão de sintonia de pensamento. Em qualquer providência, em qualquer opinião, somos sempre a soma de muitos. Concorda? Porque a gente nunca tem uma opinião única, que só nós temos. A nossa opinião é baseada em opinião dos outros. E a gente vai, né? Ah, eu vi o fulano, eu vi matéria tal, eu vi isso aqui, a gente forma uma opinião. Então, ela nunca é somente nossa. Ela é uma composição de várias opiniões. A mesma coisa que a multidão expressa a somatória de vários indivíduos, que é o que está falando embaixo. Expressamos milhares de criaturas e milhares de criaturas nos expressam. E assim há a conexão de pensamento. Bastante informação, né? Mas isso é a base para a gente entender a ação da prece. Então, essa aqui a gente está falando de uma forma bem genérica, né? Agora vamos adentrar no tema da prece, que é a oração. Então, a prece, a oração, ela é uma invocação, então é um pedido, é um chamado, né? Mediante o homem, ou seja, nós, espíritos, entramos pelo pensamento em comunicação com o ser a quem se dirige. Pode ter por objeto um pedido, um agradecimento ou uma glorificação. Então, observe que essa comunicação, quando a gente fala de prece ou de oração, é uma comunicação para o bem. Então, é o bom uso da transmissão do pensamento. Ah, pode usar a transmissão do pensamento para coisa ruim? Com certeza. É o que a gente mais faz. Só que aqui a gente está estudando o lado bom, que é fazer a prece. Nos dirigindo, então, a espíritos superiores e a Deus. Bom, então, o Kardec aqui, né, conceitua, né, pode haver, né, três formas de a gente orar, né, que é pedindo, que é o que a gente mais faz, pede, né, pede para nós ou pede para os outros, um agradecimento, agradecer por algo que aconteceu, por algo que, né, nós sentimos necessidade, ou uma glorificação, que é exaltar, né, a divindade como um todo. Observe, né, que aqui ele está falando pensamento, né? Não está falando através da fala. Pensamento. Então está em concordância plena ao que Jesus já falou, né? Lá nos trechos do Evangelho. Mas vale a gente orar no silêncio, com humildade, com gratidão, né, do que a gente falar preces decoradas, que efeito nenhum tem. Efeito nenhum tem. Então, mais vale aquela prece no íntimo, o coração, o devotamento com humildade, do que uma oração decorada. Ou feita para as multidões sem nenhum
sem nenhuma conexão, né? Então, nós podemos orar para nós mesmos ou para os outros, pelos vivos ou pelos mortos. A prece feita a Deus escuta-nos os espíritos incumbidos da execução das suas vontades. As que se dirigem aos bons espíritos são reportadas a Deus. Então, observe, né? Aqui vem outro elemento para a gente colocar aqui, né? Que Deus é o criador de tudo, causa primeiro de todas as coisas. Deus é Deus. O espírito é a unidade de inteligência. Então, é a inteligência da criação. E a matéria é algo que não é inteligente. Então, aí a gente tem os três elementos, né? De tudo, né? Tem matéria, a gente tem espírito, a gente tem Deus. Quando é que entra o fluido cósmico universal? Ele entra numa matéria muito sutil. Por que que a gente está falando isso? Porque a gente acha que né, as coisas vão acontecer por milagre. Elas não acontecem por milagre. Então, tudo que acontece de inteligente no universo tem como, vamos dizer assim, mão na massa dos espíritos. E a gente não está falando de espíritos qualquer, né? Muitos espíritos nas suas mais diversas escalas. Então, quando a gente se reporta, né? Quando a gente faz um pedido a alguém ou a nós mesmos, a gente está invocando esses espíritos incumbidos de fazer essa, levar essa mensagem e auxiliar esse processo. Então, a ação e eficácia da prece. Então, a gente está expondo aqui, né, mas sempre fica o convite para vocês chegarem em casa, né, um momento de silêncio, de meditação, abrir o livro e ler. É o convite, que é a provocação que é feita, né? O livro tem para emprestar, tem para vender e tem, inclusive, de graça na internet. É só ir lá pegar o PDF, Evangelho segundo o Espiritismo, o PDF vai estar lá disponível na internet. Assim como todas as obras do Espiritismo, né? Então, o que está falando lá? Que o poder da prece está no pensamento. Ela é vinculada pelo pensamento e não por outros sentidos. Ela impulsiona o fluido universal através da vontade. A sua vibração estende-se ao infinito. Estabelece-se uma corrente fluídica de um ao outro transmitindo pensamento. É assim que os espíritos ouvem a prece e se comunicam. Os espíritos não têm os sentidos humanos. Tem, né? Está em forma de espírito, não tem a carne. Então, existem sentidos que hoje está sendo até estudado, aprofundado, ultrassensoriais. Então, se vocês olharem, né, na internet, vai ter um ramo aí se dedicando a sentidos ultrassensoriais, que estão além dos sentidos materiais que nós temos, né? Que é o tato, a audição, o olfato, né? Por ela, obtém-se o concurso dos bons espíritos. É assim que os espíritos nos inspiram ideias sãs. Independe do lugar e do momento. Esse é um ponto importante, que muitas vezes gera dúvida, né? Então, não é necessário a gente ir para um lugar para rezar, para orar. O nosso templo é dentro de nós. Então, aqui é o local da oração. Ah, mas eu gosto de ir para uma igreja para fazer oração. Eu gosto de ir para um templo espírita, eu gosto de tal local, eu gosto de ouvir tal música, eu gosto de ouvir o padre falar. E assim me ajuda a estabelecer uma conexão com a divindade. Tem problema? Não tem problema nenhum. É isso que fala aqui. Mas aquilo ali é um meio, não é um fim. Então, tem muita gente que acha que vai na igreja, vai lá, escuta o padre, o pastor, uma palestra, uma reunião pública e pronto, já fez a sua parte. E, na verdade, não fez nada. Né? Não fez nada. Porque a prece, ela deve ser feita no íntimo. Então, mais vale ficar em casa, quietinho, no silêncio e fazer uma oração do que ir num templo e fazer uma reza decorada ou ouvir o outro fazer a oração. É isso que está sendo colocado aqui. Então, eu me sinto bem indo para uma igreja fazendo oração, isso me ajuda. Então, vai. Se isso se auxilia nesse processo, então vai. Não tem problema nenhum. É só para entender que esse não é o fim. É uma forma da gente se conectar com a divindade, né? Tem momento, o momento também é algo importante, né? Quando? Só nas datas festivas? Só quando precisa? A gente reza? Então, observe. Vocês gostam, quem tem filho, quem tem qualquer familiar, vocês gostam de ser acionado só no problema? Não, né?
Toda vez que dá problema, vem nos perguntar. Vocês gostam disso? Então, se a gente não gosta, por que que a gente se comporta assim com Deus? Né? Porque a gente só reza quando a gente precisa, na grande maioria das vezes. Né? Então, o ato da oração, ele é um ato de conexão. E quanto mais a gente se conectar, mais em sintonia a gente está com a divindade, mais elevado o pensamento, melhor a nossa corrente fluídica. Né? Então, isso só tem a contribuir para nós mesmos. Quanto mais a gente estiver orando. Lembrando que não é questão de quantidade, mas da qualidade. Essa é uma outra situação. Não adianta ficar também rezando, rezando, rezando e não fazer por acontecer. Né? Então, esse é outro ponto que também foi debatido aí na palestra anterior. Então, a prece em comum tem ação mais poderosa quando todos os que oram se associam de coração ao mesmo pensamento e colhemos o mesmo objetivo. É como uma chama, né? Então, se você tem uma chama e você soma essas chamas, você tem mais energia. Mas é necessário que estejam acesas essa chama, né? Então, se a gente, todos nós aqui hoje, estamos em 25 pessoas, mais ou menos, se todos nós orarmos, né, com intensidade, com devoção, com certeza vai ser mais forte, mais intenso do que uma pessoa só orando. Agora, uma pessoa orando com vontade, ela pode ter muito mais efeito que 25 decorando, né, repetindo e com a cabeça na... Então, é só para a gente deixar também, né, bem esclarecido essa questão. Deus sabe melhor do que nós o que nos convém, porque muitas vezes, ou na grande maioria das vezes, a gente pede aquilo que a gente quer, não aquilo que a gente necessita. Já Deus sabe. Ah, você está pedindo um carro, uma casa, um benefício, uma facilidade, mas eu não vou te dar, porque isso é tua queda. Né? Então, a gente precisa saber o que pedir. Você precisa saber o que pedir. Então, adianta a gente pedir para que algo não nos aconteça? Não. Não adianta. Agora, a gente pode pedir para que a gente tenha força, para que a gente tenha fé, para que a gente tenha paciência, para que, de acordo que venha as adversidades na nossa vida, a gente saiba superar da melhor maneira possível. Porque daí depende da gente. Então, tudo vai de como a gente faz essa oração e encara a questão da prece, a questão da justiça divina. E tu imagina, de uma maneira muito egoísta, que tudo vai acontecer da forma que a gente quer. E não faz sentido que assim seja. Imagina se Deus começasse agora a atender todos os pedidos que acontecem, todo mundo aqui nessa sala. O caos que ia ser, né? Ia ser um caos econômico, no mínimo, aí, né? No mínimo, começar por isso, né? Então, não é assim que funciona e não é isso que a gente precisa. Então, essa explicação, ela não tem por fim materializar a prece, mas torná-la inteligíveis aos efeitos, mostrando que pode exercer ação direta e efetiva. Então, esse é o objetivo de tudo isso que está sendo explicado aqui. Funciona. Para que a gente não leve isso de uma forma experimental, que a gente possa usar na nossa vida isso de uma maneira sadia e produtiva. Nem por isso deixa essa ação de estar subordinada à vontade de Deus, juiz supremo em todas as coisas, único apto a torná-la eficaz. Então, por mais que a gente faça qualquer pedido, isso passa por vários espíritos, né? Só vai acontecer de acordo com o merecimento. Só vai acontecer de acordo com o merecimento e com a concessão divina. A gente pode pedir, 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 não vai acontecer, a gente não merece, não está fazendo por acontecer, né? Então, isso não terá efeito aquilo que nós estamos pensando. Serve também para que a gente não fique aí batendo cabeça na parede, questionando a divindade, rebelde às leis divinas. Então, qualquer circunstância adversa à nossa vontade, a gente muitas vezes questiona Deus, né? Questiona, será que isso mesmo acontece? Será que é isso mesmo? Será que não está tudo perdido? E é justamente nesse momento que a gente tem que se lembrar. Esse é o momento da prova da fé, que é o momento que a gente tem que olhar para dentro com humildade, com resignação, né? E fazer a oração para buscar força em momentos difíceis. Então ele, né, ou seja, o homem, adquire desse modo a força moral necessária a vencer as dificuldades e se volver ao caminho reto,
se deste se afastou. Porque acima de tudo que acontece na nossa vida, há o livre-arbítrio. Livre-arbítrio, que é o nosso poder de decisão. Então, aqui eu posso te aconselhar, eu posso fazer isso, Jesus pode fazer todo o exemplo que ele fez, mas se a gente não fizer a nossa parte, se as nossas decisões não foram certas, né, a gente vai arcar com as consequências das nossas ações. E aí, né, existe um trechinho específico do Livro dos Espíritos explicando uma das leis divinas, que é a lei de ação e reação. Então, tudo que a gente faz causa uma reação. Então, as decisões que a gente tem através do nosso livre-arbítrio causam reações, consequências. Se são coisas boas, consequências boas. São coisas ruins, consequências através de provas e expiações, que é o que a gente está aqui nesse momento. Todos nós, espíritos rebeldes, estamos aqui provando e expiando nesse mundo atualmente. Então, por esse meio, pode também desviar de si os males que atrairia pelas suas próprias faltas. Isso é muito interessante. Porque daí Kardec, não fala muito didático, não está falando direitinho, mas o que que ele coloca para nós aqui? Que a grande maioria dos nossos problemas, dos nossos males, tem como origem nós mesmos. Que é a maior parte, o azul escuro. Maior parte dos problemas é nós que causamos. Nós. Aquela parte pequenininha é uma parte dos problemas inevitáveis, que a gente não tem controle. Então, observem, ele fala que é muito gritante a diferença entre um e outro. Então, através da oração, nós temos a possibilidade de angariar forças para combater a maior parte dos nossos problemas. E ele fala lá: se puséssemos freio à nossa ambição, não teríamos de temer a ruína. Se não quiséssemos subir mais altos do que podemos, não teríamos de recear a queda. Se fôssemos humildes, não teríamos as decepções do orgulho abatido. Se praticássemos a lei da caridade, não seríamos maldizentes, nem invejosos, nem ansiosos, e evitaríamos as disputas e dissensões. Se mal a ninguém fizéssemos, não haveríamos de temer as vinganças, e assim vai. Então, se a gente começa a olhar para dentro, nosso círculo que a gente vive, né, a maioria dos problemas que acontecem é decorrentes do nosso jeito de ser. Encarar a situação, a forma que a gente se expressa, a forma que a gente pensa. Então, se a gente, através da prece, do bom uso da prece, né, a gente conseguir ter a força moral necessária, nós estaremos preparados para resolver a maior parte dos nossos problemas. E os outros? Os outros já falam, são inevitáveis. Está fora do nosso controle. Mas não seria bom matar 80% do nosso problema? Seria muito bom, né? Seria muito bom. E mesmo para os inevitáveis, a gente teria força para entender, para aceitar, para se tornar resiliente. Mesmo para os inevitáveis. Então, nesse caso, o que eles fazem, né, não é afastar de nós o mal. Quem são eles? Os espíritos. Seres inteligentes da criação. A gente está falando de espírito, normalmente está falando dos espíritos protetores nossos, nosso anjo da guarda, né? Não falou deles ainda, né? Mas são esses os encarregados aí de nos auxiliar. E a muito custo, eles nos ajudam e a gente reluta em desobedecê-los. Então, eles não fazem, o que eles fazem não é nos afastar do mal, né? Mas sim desviar-nos do mau pensamento que nos pode causar dano. Eles em nada obstam o cumprimento dos decretos de Deus, nem suspendem o curso das leis da natureza, apenas evitam que as infrinjamos dirigindo o nosso livre-arbítrio. Então, a todo momento a gente é induzido, a gente é conduzido por o nosso espírito protetor e por esses espíritos da qual a gente se sintoniza através da prece, da oração. Todo momento. Só que muitas vezes a gente não escuta. E de uma forma rebelde a gente reluta a essa condição. Porque muitas vezes a orientação
dos nossos espíritos protetores vai estar em contradição com o meio que a gente vive. Vai estar em contradição com o materialismo, com o imediatismo, com as modas da sociedade, com o que pensa o fulano, com o que pensa a ciclana, do que eu vai ser bonito, vai ser feio, vai estar em contradição. E a gente faz a opção por não escutá-los. E aí vem a consequência em forma de sofrimento, de desarmonia, que é o que a gente conhece bem. Já terminando, a gente termina, né, com um trechinho aqui do livro Caminho, Verdade e Vida, que no capítulo 6 o Emmanuel fala sobre o esforço e oração. Aí no trechinho fala, né, que Jesus nunca encerrou a distância das criaturas, com o fim de permanecer em contemplação absoluta dos quadros divinos que lhe iluminava o coração, mas também cultivou a prece em sua altura celestial. Então, observe que toda a passagem de Jesus foi no meio da multidão, atendendo todos que vinham o seu caminho. É o exemplo a ser seguido. Mas, mesmo assim, ele tinha o seu momento de reflexão, de conexão com Deus. Despedida da multidão, terminando o esforço diário, estabelecia a pausa necessária para meditar, à parte, comungando com o Pai na sublime solitária e sublime. Sublime oração, solitária e sublime. Se alguém permanece na Terra, é com o objetivo de alcançar um ponto mais alto nas expressões evolutivas, pelo trabalho que foi convocado a fazer, e pela oração, o homem recebe de Deus o auxílio indispensável à santificação da tarefa. Então, é através do trabalho que a gente vai cumprir a nossa tarefa aqui no plano terrestre, através do trabalho. E através da oração, a gente vai ter a força moral para executar. O esforço e a prece completam-se no todo da atividade espiritual. O esforço. Sem o esforço, não há mudança. Então, a gente pode orar, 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 mas se a gente não fizer a nossa parte na mudança, nada acontecerá. Os milagres, eles não acontecem. Não existem os milagres, né? Tudo que a gente acha que é milagre, na verdade, é esforço de alguém para que aquilo aconteça. Então, se a gente quer, né, entrar no estado de equilíbrio, de conexão, né, com o plano superior, com as boas ideias, é necessário que a gente busque. Já diz, né, o próprio capítulo fala, né, pedir, pede isso, vai atrás. E faça por onde? Tem um esforço, né, de buscar, e a partir do momento que a gente se esforça, né, o caminho vai se abrindo, as alternativas vão aparecendo, né, e aí a gente começa a fortalecer a nossa fé no caminho. A criatura que apenas trabalhasse sem método e sem descanso acabaria desesperada em horrível secura no coração, aquela que apenas se mantivesse de genuflexo estaria ameaçada de sucumbir pela paralisia e ociosidade. A oração ilumina o trabalho e a ação é como um livro de luz na vida espiritualizada. Então, era essa a mensagem de hoje. Queria ver de você se tem alguma dúvida, se ficou algum comentário. Fica o convite, então, para que vocês possam, né, no decorrer da semana, reler o um trechinho do Evangelho, capítulo 27, dá uma olhadinha, faz as reflexões íntimas, né? E assim a gente poder fazer as mudanças tão urgentes que nós precisamos fazer. Muito bem, pessoal. Então agora eu vou colocar uma música, tá? Essa música aqui a gente vai harmonizando e a gente já vai se encaminhar em breve aqui para a sala do passe. Depois nós retornamos aqui para fazer a oração final. Obrigado, Senhor, porque és meu amigo, porque sempre comigo tu estás a falar no perfume das flores. Harmonia da
das cores, e no mar que murmura o teu nome a rezar. Escondido tu estás, escondido tu estás, no verde das florestas, no verde das florestas, nas aves em festa, nas aves em festa, no sol a brilhar, no sol a brilhar, nas sombras que abrigam, nas sombras que abrigam, na brisa amiga, na brisa amiga, na fonte que corre, ligeira a cantar, ligeira a cantar, agradeço ainda o porquê na alegria ou na dor de cada dia posso te encontrar. Quando a dor me consome, murmuro teu nome, e mesmo sofrendo, eu posso cantar. Escondido tu estás no verde das florestas, no verde das florestas, nas aves em festa, no sol a brilhar, nas sombras que abrigam, nas sombras que abrigam, na brisa amiga, na fonte que corre, ligeiro a cantar, ligeiro a cantar, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Os momentos de alegria.
certeza de estar seguro em Deus. Sim, eu me lembro que Ele disse a mim: tens mais valor que o mais precioso dos meus filhos. Graças a Deus, meus irmãos, nos reunimos na mesma sintonia para que possamos receber o tratamento virtual. Vamos buscar, através dos nossos pensamentos, agradecer a Deus, nosso Pai, por esta oportunidade bendita que nos dá de compreendermos, de recordarmos Jesus, quando Ele nos disse que não precisávamos de templo de pedra para que possamos nos reunir. Então estamos nos reunindo no tempo do nosso pensamento, na mesma sintonia, agradecendo a Deus, nosso Pai, pedindo a proteção para esses momentos que juntos vamos passar. Senhor Jesus, amigo querido, nós te agradecemos, Senhor, e te pedimos a proteção para o tratamento.
graças a Deus. Busquemos nesses momentos sintonizarmos com a natureza. Pensemos nos campos verdejantes, com árvores floridas algumas. E vamos recordar, a uma certa distância, uma cachoeira de águas cristalinas que nos auxilia no tratamento. Recordemos da cachoeira de águas cristalinas jorrando em nossas cabeças. Fazendo toda a limpeza física e perespiritual. Com a bênção do Senhor Jesus, jorrando, fazendo esta limpeza, auxiliando-nos nas nossas dificuldades. Cachoeira de águas cristalinas, podemos respirar tranquilamente, mentalizando estas energias e soltando o ar. Tranquilo, respirando e expirando. Graças a Deus. Agora nós vamos receber o passe de reposição de energias. Recordemos o sol a irradiar. E pensemos no Senhor Jesus no centro deste sol, irradiando a sua luz, nos envolvendo com seu amor, nos aquecendo, fortalecendo os nossos centros de forças, as nossas células, luz do sol. Respiremos profundamente, mentalizando essas energias. Trazendo a paz, aumentando a nossa fé, trazendo a certeza que tudo passa, que nós não estamos sozinhos. Nós te pedimos também pelas águas que estão para fluidificar, transformando estas águas em remédio, amparando todos que dela fizeram uso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoa, Pai, as nossas dívidas, assim como perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo o mal. Que assim seja. Graças a Deus.